A Diálogos do Sul, ela tem o compromisso de trazer a realidade dos movimentos sociais, a luta dos povos, nessa batalha, nessa luta por dar voz aos protagonistas da história. Foi isso que a Cadernos do Terceiro Mundo fez e é isso que a Diálogos do Sul tem o compromisso, tem a missão de fazer.